faz o passe no Vilela, ele protege, dobra a marcação, recomeça no Jamur. Jamur bateu pro gol, voltou, gol! Da Copa Grilheira! Não é sobrando no meio, faz o passe para o Cidel. Bola chega até o Eduardo Jabá, passe no Sueldo pro gol! Passando o canhoto. Evita a saída, ganha a jogada, bate cruzada, a bola voltou pro gol! Gol! Do Campo Mourão! Ele toca na bola, chega o Jabá dividindo pelo meio, a bola chega até o alemão, protege, Vilela recupera pra Copa Grilo. Passe no Suelto, contra-ataque é bom, 3 contra 2. Pra Eduardo Jabá pro gol!